Fala galera de Juiz de Fora, nós somos a banda Didáticos, estamos aqui no programa Classe A. Eu sou o Felipe, mais conhecido como Sapatão, vocalista. Sou Eduardo, guitarrista. Sou Lau, guitarrista. Sou Juninho, baixista. Bira, batera. As influências da banda são, assim, de um modo geral, For Fun, Dead Fish, Red Hot, Marcelo D2, que o Bira curte bastante. E é mais ou menos isso aí, cada um tem uma onda diferente de som, mas que no final resulta numa mescla bacana, que tem várias influências. As em comum, acho que pode dizer que são essas: For Fun, Dead Fish, Red Hot. Bom, acho que no geral é isso mesmo, né, galera? É, tirando as que é mais individual, né? A gente que puxa mais assim, às vezes alguma coisa mais do rap, do hip hop, tem aí quem curte mais um HC mais pesado, mas em comum é esse som mesmo que a gente faz aí, a gente segue nessa linha do que o Lau falou mesmo. Isso mesmo, diversidade e pluralidade de é, som. É, somando dá didático, isso aí. Isso aí. Uma bagunça. Rolou. Só bagunça, parada chata. Bom, já tivemos a sorte, né, de dividir o palco com bastante bandas aí reconhecidas do cenário, né, do HC e do rock em geral. Por exemplo, Coelho Limão, Sugar Kenny, tocamos também, tivemos a honra de tocar com For Fun, com Scratch a gente tocou duas vezes, tocamos com Tia Anastácia, que é uma banda aqui em Minas e no Brasil todo, né, que tem um reconhecimento super bacana. Tocamos com o Teatro Mágico, né? O trabalho da trupe, acho que muita gente conhece, as músicas são ótimas, foi um show inesquecível, amo, foi aqui no Festival de Inverno de Cultura de Betim, né? Foi assim, foi em geral as bandas que a gente teve. Manitou, a gente tocou também no Music Hall, né? Lá com o Scratch, em Belo Horizonte. Foi nesses shows assim que tiveram, a gente teve mais abrangência, né? Que tocamos assim com bandas que tem maior nome no cenário do pop rock, do hardcore, que tivemos a chance e a oportunidade de abrir o show para essa galera, tá tocando junto, dividindo experiência. Em geral é isso mesmo, né, galera? Isso aí. Tocamos com bandas também do Score, né? O Fist também, que são banda que já tá nesse cenário. Verdade, que tá mais do independente, né? Isso é verdade. Teve aquele som também que a gente tocou com uma banda californiana, o The Early Strike. Lá na Matriz, né? Foi legal pra caramba também. Verdade, uma parada bem independente mesmo. A galera do Hard Nega Certa Core, né? Que quando lançou o som, muita gente curtiu, que faz aquela mescla do HC pegado com o sucesso do sertanejo. Foi bem louca. Foi inusitado pra gente, foi bem legal tocar com essa galera. Foi massa. É, o melhor show que a banda já fez, eu acho que é tipo assim, uma pergunta até meio que complexa. Porque, tipo assim, pra gente, desde o começo a gente já falou isso, tipo assim, cada show é pra gente é um puto show, entendeu? É, tipo assim, a gente sempre dá o máximo da gente. Mas se for falar, pô, qual foi o show melhor da banda, assim, que pôde unir tudo em questão de equipamento, estrutura. Lugar, estrutura. A gente teve a oportunidade de ter um técnico de som só pra gente. Foi no Music Hall com o Scratch. Onde tocou o Manitou também. Tipo, foi um show assim, que marcou a gente, porque uma produtora de Salvador, tipo assim, conheceu o som da banda. Foi votação pela internet, tipo assim, a galera pediu a nossa banda, entendeu? Então foi muito bom. Questão de estrutura, foi o melhor show, cara. Foi bom pra banda, a banda cresceu bastante com isso. A gente teve um. Não, foi muito bom pra banda. Tipo, foi uma coisa que marcou a banda. A oportunidade de tocar na casa de show Music Hall, acho que é a segunda maior de BH, né? Uma puta casa de show. É marcante pra banda, pro currículo da banda, pra. Deu assim, a gente cresceu bastante depois disso, alcançamos uma galera muito bacana do cenário, que passou a conhecer nosso som antes e depois do show, foi bem bacana. Foi bem, e abriu várias portas pra gente teve oportunidade de tocar outra vez com o Scratch,
Tipo assim, a gente foi. Tipo, foi bem gratificante pra gente, bem. Show. Bem massa mesmo. Verdade. E o, assim, a. E o outro assim, que marcou também foi o Festival de Inverno de Cultura de Betim, né? Que a gente tocou com o Forfã e com o Teatro Mágico, assim. Né? Foi uma experiência muito bacana pra gente também. Por ser um evento local, né? É, então, aqui mesmo, pra nossa galera aqui, foi show. Em casa. Em casa. Bom, galera, eu acho que pra todo mundo aqui da banda, um sonho seria, pô, fantástico de realizar. Seria o Warped Tour, né? Estados Unidos, na América, né? Pô, tocar com as bandas gringas lá e ser do caramba, né? É a nossa linha, né? Nossa raiz. E também o SWU, pô, que é um. Além de ser um super festival, um super evento, tem toda ali uma ideia, uma ideologia atrás. Mas acho que esses dois aí seriam os principais, né? Com certeza. Pop rock também, se chamar. Pop, a gente vai, que é, se voltasse aqui no Pop Rock Brasil. Rock in Rio também, pô. Rock in Rio seria lindo. Pô, seria. Fantástico, a gente pensou mesmo no SWU pela ideia do evento, né? A ideia que tem por trás, conscientização. E o Vans Warped Tour lá nos States é um puta festival. Seria do caralho. Ser banda brasileira lá seria lindo. Seria legal. Reúne a maioria das bandas, tipo assim, internacionais que a gente curte, né? Não chega tipo, a influenciar tanto a banda, mas... Como no Fora Name, Luiz Fora Name, Less Than Jake, né? Pô. Less Than Jake, pô, é só banda do caralho que a gente gosta muito. É isso aí. Desculpa pelo palavrão, claro. Não, mano, tinha que rolar, acontece. Do caralho é hardcore. Tinha que ter um palavrão, é hardcore. Os caras falam foda-se. É, foda-se. Foda-se também. Rolou. É isso aí. Os maiores desafios que a gente enfrenta, acho que é o que toda banda, quando está começando, enfrenta. E principalmente a banda que decide optar por esse cenário independente, que é a falta de estrutura, a falta de apoio que a gente tem dos produtores, das casas de shows também. Então, eu acho que esses desafios são o que deixa a gente um pouco chateado e também aquilo que nos dá força para a gente chegar a algum lugar mesmo, de batalhar mais por isso, porque o sonho a gente sabe como é que é. Quando tá no coração, meu filho, não tem ninguém que tira, não. É isso aí. A gente já tocou em lugar que, tipo assim, não podia pular, senão o palco cair, morria todo mundo. E pularam, o pior é que pularam. Na hora que pulou, todo mundo falou, o palco vai cair, velho. Lascou, vai quebrar o palco. E onde que a gente tá hoje, né? Pô, a gente tá começando, né? Pra gente. Exatamente. A gente tá feliz com a repercussão que tá tendo. Reconhecimento que tá tendo. A gente espera que seja só o começo do que muita coisa legal tá pra vir. A gente sabe que tem que trabalhar mais e que vai ter muito mais desafios ainda pra gente enfrentar. Então a gente já tá ligado no que a gente quer e no que a gente precisa fazer pra chegar lá. O CDzinho já tá quase chegando. É, tá chegando. É verdade, acho que é por aí mesmo, galera. E claro, assim, a gente não tem um padrinho, a gente pode falar que não tem um padrinho, uma costa larga, assim. Mas assim. A falta de apoio é grande, sim, isso é inegável, mas não podemos deixar de elencar que assim, sempre tem alguém assim, que quando ajuda, a gente não esquece, a gente é muito grato às pessoas, ao produtor de show, toda a galera do cenário artístico que deu uma chance pra gente, que deu uma confiança pra gente mostrar nosso trabalho ali, aí fica pra gente inesquecível, porque dentro de um quadro de falta de apoio, quem pode dar um suporte ali, a gente fica eternamente grato aí. Galera do clipe com o Emerson, né? Galera, a Alterem produtora, que tá sempre cobrindo tudo que é multimídia nossa, estão aí, sabe, muito bacana. Fez os dois clipes nossos, né? Web clipe. E o nosso clipe que foi aqui mesmo, Betinho. Então, assim, esses apoios a gente nunca esquece, né? Quem dá um mínimo de suporte pra gente, assim, é muito bacana. Faz toda a diferença pra gente que tá começando, assim, né? Com certeza. E quem quiser nos ajudar, serão bem-vindos, hein? E aí, galera, que não é fácil. De fora, empresários aí. Galera de fora, pô, escuta o nosso som lá e pede a gente que a gente vai fazer um show aí, galera. Em breve vai a gente quer estar aí fazendo um som pra vocês. Boa, isso é muito bom. Cara, eu acho que isso não tem preço, né? O show que a gente fez com o Tia, cheguei até a chorar. Não eram muitas pessoas que estavam cantando, não eram muitas, né? Mas era a galera que curte, que chega junto e, pô, é sensacional.
sensacional, não tem preço, a gente até empolga até demais em cima do palco, porque é o que a gente gosta de fazer, é o nosso trampo, é o que dá sangue pra gente, é alimentação pra gente, é estar em cima do palco fazendo show e cantando as nossas músicas. Pois é, e teve gente lá que eu vi cantando, tipo assim, eu nunca vi no Face, né, nem conhecia. Pô, você olha galera aquele menino, tipo, cantando sua música, igual, tipo assim, uma música que você fez, velho, você parou lá no seu quarto, igual... De novo pra mim, que o Bira parou, tipo, fez a letra. Aí a gente junta e fala, pô, essa música ficou bacana. Mas, tipo assim, você sempre tem uma visão diferente do público. Você não sabe o que o público vai achar. Talvez se você ficou bom, aí o cara que curte a banda fala, pô, que merda de música. Mas, tipo assim, você vê a galera cantando, véio, uma coisa você vê que você teve aprovação aquilo que você fez. E você vê que aquilo ultrapassou aquele limite, assim, de ser seu amigo ou seu primo que tá escutando. O seu som tá expandindo, tem gente que tá ali que você não conhece, mas que curte a tua banda, que tá ali escutando seu som, que sabe cantar ele, que foi ali pra cantar junto com você. Se identificou. Você começa a sentir que tá acontecendo, você começa a perceber que tá dando certo, que é bola pra frente, matar as dificuldades no peito e ir embora, porque é cada vez mais isso, cada vez mais galera cantando, cada vez mais emoção de estar sentando ali o pau, eu acho que é mais ou menos isso mesmo. É bico. Essa é a maior forma de reconhecimento que a gente tem como banda, é o maior retorno que a gente pode ter, é ver a galera lá curtindo e conseguindo, sei lá, mostrar de volta o nosso som. Ver que tem realmente uma galera se identificando com o que a gente está cantando, com o que a gente está mandando em cima do palco ali, isso é inexplicável, uma coisa assim, que a sensação. Uma coisa que eu tava falando com o Viana hoje, tipo assim, tem muito artista aí que cresce, tipo assim, foda-se, velho, pro público, entendeu? É. Tipo, seu fã paga seu salário, velho, entendeu? Tipo assim, você vê o cara lá, pô, pagando ingresso pra te ver, chega lá e canta sua música. Fazendo acontecer o seu sonho, né? Resumindo, galera, tá no palco pra gente é fantástico, é tudo que a gente quer estar no palco em Juiz de Fora. Com certeza. E resumindo então, galera, bico pro mato com jogo de campeonato. Isso aí, mais ou menos por aí, pô. Tá, é isso aí. Bom, galera, foi fantástico ter esse contato aí virtual com esse vocês. Convite. Muito obrigado, galera do programa Classe A. A gente espera estar em Juiz de Fora, estamos na pilha. E vocês podem continuar acompanhando o nosso trabalho na internet, né? Os links aí das redes sociais. Sim, galera, siga lá na nossa página no Facebook, www.facebook.com/bandadidáticos. Não tem erro, facebook.com/bandadidáticos. Curte a página lá, a página está crescendo, tem uma galera já que está acompanhando o trabalho. Lá a gente posta tudo, vídeo, foto, resenha, show, agenda, tá tudo lá. Twitter, @didáticosrock, @didáticosrock, não tem erro. Lá também você vai acompanhar tudo que é link para os nossos vídeos no nosso canal do YouTube, né? É youtube.com/bandadidáticos também. Então se liga nesses links aí, galera, cola com a gente, né? E vai acompanhando o trabalho da banda. Para quem curte MySpace também, a gente também tá lá, é www.myspace.com/didáticoshc. Encontra a gente lá também. Isso. Curte nosso som. Isso. Quem curtiu, espalha pra galera aí de fora, que a gente mais rápido possível quer estar aí fazendo um som pra vocês, beleza? Ah, e outra também, no Orkut. Ah, não, Orkut. Já é. Orkut, tá bom. Mas tem a comunidade, tá? Quem quiser lembrar. Tracinho oficial, você vai achar lá nosso comu. Tá um pouco abandonada, mas tá valendo. No Twitter lá, ó, se tiver alguma coisa lá que pensou, manda pra lá, joga lá e isso. É isso mesmo. Tem dois clipes no YouTube, Mente Sã, clipe lá, Didáticos Mente Sã, é só jogar no YouTube que você acha. E o outro lá, é só colocar Web Clipe de novo pra mim, Didáticos. Não tem erro não, galera, quem quiser, o nosso som tá facinho de achar. É só curtir. Segundo semestre a gente tá chegando aí com o nosso primeiro CD. São 6 faixas, né? Pra galera tá curtindo, baixando, gastando à vontade, beleza? Eu acho que é isso aí. É isso. Valeu! Aí. Valeu, galera de Juiz de Fora! Galera. Valeu. Estamos aí! Abração, paz e muita luz! Tá valendo? Você vai tirar aqui, não vai falar, ué. Galera, eu vou.
Vai, porra! Já deu joia ali? Eu sou o Felipe, vocalista. Eu sou o Eduardo, guitarrista. Sou o Lau, guitarra também. Bira, batera. Juninho, baixista. É isso aí. Qual a maior, qual as maiores influências da banda? Qual as maiores influências da banda? Vai tomar na bunda, velho. O Bira me tinha ter rido aquela hora, não. Não, pô. Fala, galera de Juiz de Fora. Nós somos a banda de Táticos. Peraí, tá caindo. Tu, porra. Foi mal, velho. Meteu. Pode ir. É isso aí.